Vídeo novo sendo esse ano, sejam todos muito bem-vindos. Vai ser um vídeo onde eu vou mostrar para vocês no iArena de iSoft, porque ocorreu um dano aqui na minha câmera. O cara conseguiu atirar bem basicamente aqui, ó, no centro da lente da câmera. Estourou. Eu vou mostrar de pertinho para vocês. Bom, esse aqui é o estado que a câmera ficou. Se liga. Olha isso. Apesar de ser um vidro bem resistente, mas foi muito forte, muito forte. Eu vou mostrar para vocês aqui um formato de react, ou seja, onde eu vou estar apresentando para vocês o vídeo onde eu fiz nessa arena. E aí eu vou mostrar para vocês o que ocorreu. Pronto, a partir de agora que vocês vão ver é o início de toda a jogatina que nós vamos ter a partir de agora, certo? Uma equipe aqui que a gente formou, ó, já tem outro cara com a câmera lá também, ó, no boné. Os equipamentos dos caras lá é top, viu? Cada um que leva seus equipamentos próprios. Nesse momento fica uma tensão, rapaz. Ninguém ouve ninguém, fica aquele silêncio, tentando ouvir passos. Então é um jogo bem da hora, eu particularmente gostei. Bom, o que fiquei só realmente preocupado foi com a câmera no momento, né? Que já vou mostrar pra vocês. E de fato é uma bolinha bem resistente quando pega com muita pressão. Por isso que acabou danificando. Pessoal, se você tá curtindo, tá gostando, fideliza um like, hein? Se você quiser mais conteúdos como esse no iSoft, eu vou me aprimorando, jogando mais e mais e trazendo mais conteúdos assim do tipo também, beleza? Testando outras câmeras e tudo mais na arma, no, na testa, com suporte de cabeça, beleza? Deixa eu adiantar aqui um pouco o vídeo. Vocês vão perceber aqui agora, ó, nesse momento próximo aos tonéis, ali abaixado. Vou correr para a parte dos pneus que tem aqui nas proximidades para me esconder lá. É onde é que vai ser atingida a minha câmera. Se liga aí, a partir de agora. Passei para os pneus, aí a arma. Ó. Pronto, neste exato momento em que eu paro aqui, assim que eu aponto a arma para atirar no ocorrido, vai até ouvir um barulhozinho assim, ó. Tem! Se liga. Olha aí, ó. Vocês percebem que Pegou tá aqui, moço. um risco na frente, ó. Eu já saí do jogo. Morto, morto. Neutro. Porra, morri, velho. Galera, eu tive que parar aqui rapidinho. Seguinte, minha câmera acabou de ser quebrada aqui na frente, ó. O tiro que pegou foi tão forte, ó, quebrou. Não sei se atingiu a lente. Depois eu vou ver aí com vocês aí no decorrer do vídeo, certo? Mas quebrou, cara, ó. E pegou de longe o tiro e eu não vi. Só vim ver agora há pouco. É fogo, né, velho? Depois a gente vai analisar, ver aqui o que se aconteceu algo pior, né? Se for só case, ainda tá de boa, né? Mas se for dentro da lenta, aí lascou, né? Enfim. Já tem uma galera esperando ali, ó. Alguns que já saíram também. Eu vim dar de conta depois, se liga aí. Olha agora. Pronto, a partir daí, senhoras e senhores. Já finalizando essa parte do vídeo, aí eu encerrei as gravações para que não viesse acontecer algo pior. Bom, esse aqui é o estado que a câmera ficou. Se liga, olha isso, quase que entra, rapaz. Apesar de ser um vidro bem resistente, mas foi muito forte. Deixa eu abrir aqui para que você possa ver, ó, essa questão que houve, ó. A lente da câmera está intacta, a câmera não houve nenhum problema. Inclusive, vou até ligar para que você possa ver aqui, ó. Funciona perfeitamente, o cartão de memória inclusive tá aqui, ó, tudo nos conformes, ó. Olha aí que legal. Enfim, mas a case, por sua vez, ó, aqui a parte de dentro como ficou até saltando aqui, ó. Mas enfim, tudo na vida pode acontecer pela primeira vez, beleza? Ainda bem que a câmera não houve nenhum dano, mas com a case aconteceu esse ocorrido aí. E caso não seja inscrito no canal, inscreva-se também para você acompanhar o nosso canal aqui de tecnologia. Tudo relacionado a câmeras de ação, câmeras espiãs, babá eletrônica, câmeras de vigilância, entre outros modelos de câmeras disponíveis que nós temos aqui em nossa loja online. Então, vai na descrição do vídeo agora, caso você se interesse em comprar esse modelo ou entre outros modelos de câmera, nós temos disponíveis aí em nossa loja, a disostory.com.br. Fechou? Então, é isso aí. Um grande abraço. E até o próximo vídeo.